Criança. Primeiro dia de trabalho, não é? É. Para ti, bom. Sei perfeitamente o que isso é. Não exatamente... como tu, mas... também tive o meu primeiro dia. E o mais importante, Zé... Ah. É saber quem é que anda de amarelo. Percebes o que eu quero dizer? Percebo sim, senhor gerente. Aliás, eu gostava de lhe agradecer esta oportunidade por me deixar trabalhar aqui. Mesmo, é muito importante para mim. Não, vai lá, Zé. Vai lá, Zé. Vai lá. Montenegro, como está? Correu bem a viagenzinha? Alguma coisa que possamos fazer desde já para pôr mais confortável? Amadores, se fosse no rito, já me tinham trazido o Moët 2005. Moët, pois claro. Enfim. Mas imensa desculpa pelo incómodo, Madame Montenegro. Não quero só esperar aqui que eu vou à recepção. Temos a suíte presidencial reservada só para a senhora. Senhora! É, o Louis Vuitton é um amorzinho, não é? É um cãozinho muito lindo. Quem é este cãozinho tão lindo? Quem é? Quem é? O Louis Vuitton gosta do hotel? Gosta? Oh, oh! Diz à mamã, diz, bebê. Gosta do hotel? Ui! O homenzinho é feio. É muito feio, não é, bebê? Ui, que homenzinho tão feio! Temos alguma licencinha? Vai buscar as malas. Já! Minha senhora... As suas malas já estão a caminho da suíte. Faremos tudo para que se sinta em especial conforto, minha senhora. E é precisamente por isso que eu estou aqui. Quero comemorar com um jantar muito especial. Hoje, às 8 horas, estarei pronta para jantar caviar do céu. E faço questão de ter o salão reservado e que não se atrasem. Entendido? Entendidíssimo, minha senhora. Os seus pedidos são os nossos desejos. Permita-me só que acompanhe até à sua suíte. Deixe. Eu sei caminhar muito bem sobre ouro e não de amarelo, meu amigo. Vamos, Louis Vuitton. Vamos, meu queridinho. Vamos. É o seguinte, Zé. Hoje...
horas. Às 8 da noite, Madame Montenegro quer caviar do céu. Passa o recado ao Gomes de Sá. Se faltar alguma coisa, vais ser tu a tratar disso, não é? E não vamos ter nenhum problema, pois não, Zé? Não vamos querer que esse fatinho tenha um novo dono, pois não? Montenegro. Muy bien. Para ser. Caviar do céu, caviar do céu, caviar do céu, caviar do céu, caviar do céu. Gocelito, temos aqui um problema. Falta-nos aqui um ingrediente-cito. Mi caminito. Oi. Lindo. Nananai, nananai. Esta é que tu, vós outros, temos que ter. Miras? Não miras nada. Isto é que tu tens que ir a comprar. Turu. Turu? Turu? Dizes que vais de Minumbra? Quem? Tens problema algum? Gomes de Sá! Gomes de Sá! Isto é de extrema importância que voltes com ele, Toru, antes de lá do outro. Entendido? Desculpe. Porque senão é um fastídio do caralho. Fastídio? Fastídio? Olha, desculpe! Gocelito, um problema, ninho! Anda, avante! Eu vi o que era Toru! Toru... Desculpa. Ah, tem um problema, mas está. Merda, paga na merda.